Boa tarde a todas, a todos. Nós estamos aqui, eu e o companheiro professor Samuel Maia, lá de Duque de Caxias, Rio de Janeiro, para a gente começar aqui um papo de 60 minutos com você, trabalhador e trabalhadora do Brasil. Então, venha para cá, é muito importante para a gente debater, conversar um pouco, tá bom? E ao chegar, dê o teu like, o teu gostei, que vamos trazer todo mundo para cá. 60 minutos de um bate-papo muito legal. Grande companheiro, professor Samuel Maia, como é que você está? Olá a todos, espero que hoje a gente não sofra aqueles problemas da semana passada que eu fiquei cabreiro, porque estava tudo tranquilo e tal, daqui a pouco nem pelos dados. Conversar com vocês tranquilamente, mas depois eu vi a audiência, foi uma audiência boa, mesmo com esses problemas que tivemos semana passada, foi bastante interessante aí um acompanhamento dos nossos amigos que têm acompanhado aí o nosso Brasil ao vivo todas as segunda-feira. Bacana. Deixa eu colocar aqui uma abertura. Aí está travando um pouco, né? Eliomar Nascimento. Tomara que não trave como da outra vez, mas deu uma travadinha. Deixa eu colocar aqui um vídeo de abertura que a gente está colocando desde de manhã cedo. Tá legal? Então segura aí. Aí a gente passa para o nosso querido companheiro, o nosso Samuel. Aí ele vai fazer uma explanação aí para a gente fazer um corte na fala dele. Conheci a Mari na Eu rua. conheci a Mari na internet. Eu conheci ela no cinema. Conheci ela no início de 2015, no debate sobre racismo e encarceramento. Eu conheci a Mari na época das eleições, né? A gente estava fazendo uma atividade do feminismo do Rio de Janeiro. Eu sentia muito orgulho quando ela dizia que eu era uma amiga que ela tinha ganhado na A Mari luta. era uma pessoa que incomodava, né? Mulher negra, favelada, mãe de adolescente, com uma companheira, com um debate da bissexualidade, com as referências nessa cidade que quer falar de urbana e ainda fala de direitos humanos, gente. Eu nasci no Conjunto Esperança. Aos 15 eu venho mais pro lado da Baixa. Logo na sequência, eu brinco com alguns amigos que eu fugia muitas das vezes da época do Crisma para ir pro baile. Eu sou funkeira e me reivindico como funkeira. Eu fui dançarina Furacão, da que o funk começou a tocar, porque se é esse lugar do afeto. E vinha, saía com as galeras, vinha para cá, rolando, saía de lá do morro, curti baile de galera, como eu curti torcida organizada, porque acho que quem nunca foi na geral do Maracanã junto com torcida organizada não entende o que são os geraldinos, não entende o que é gostar de futebol. Sou da Maré. Acho que mulheres negras são subrepresentadas na política. Esse é o nosso espaço. É a gente que sente a cidade diferente, com o horário do transporte, com o local dos transportes, com o debate da cultura. Tem vários acessos que a gente precisa ter e essa redução da desigualdade é fundamental. Fazer essa disputa é fazer essa disputa pelo campo de gênero, é fazer pela centralidade das mulheres, é fazer olhando, por exemplo, como que essa violência nos adoece. Quais são as mães que estão hoje preocupadas se o seu filho saiu para o trabalho ou não? O Brasil é um país onde o jovem negro ou morre com farda ou sem farda. Porque a própria PM, que mata todo dia, Também morre. também é preta. Não tem que arrombar garagem. Não tem que dizer que, como a gente já ouviu, há 2 horas eu não matei ninguém. Isso de um agente da segurança pública. Ou essa sociedade muda a estrutura a partir de nós, e aí objetivamente uma sobe e puxa a outra, ou essa revolução será a partir das mulheres negras, ou ela não será. Mas eu quero realmente que a gente pense aonde que meu povo vai estar
daqui a uns anos. Precisa estar viva. Marielle, presente. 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 É isso, vamos que vamos. Eu sou porque nós somos, porque nossos passos vêm, ó, de longe, porque a gente resiste. Eu sou favela porque nós somos resistência. Eu sou porque ela é. Mas Mari vai ser importante sempre. Sempre. Mídia Ninja no Instagram, é só colocar @mídia ninja, você encontra esse vídeo e espalha, porque a Marielle até depois de morta vai ajudar esse país, porque nós vamos abrir, escancarar o poder do crime organizado, da milícia no Rio e no Brasil. Vamos esmagar esses caras, pegando na cabeça deles, vamos esmagar o crime organizado. Esse vídeo vai para Claudete Silva V. Olha o que ela diz, como é bacana. Boa tarde a todos. Passando para conhecer. Tudo bem com vocês? Obrigado, Claudete Silva V. Tomara que você fique, tá? O tempo que você puder, o tempo que você quiser, tá? Um minuto, três minutos, 60 minutos. É você que manda, Claudete Silva V. Já que a gente conversa com o João dos Santos Ferreira, o Domingos Montres, o Fábio Pugente, a Maria José de Natal, Rio Grande do Norte, Sebastião Rodrigues de Oliveira, Verônica Fonseca, porque agora a gente quer ouvir Samuel Maia, esse grande e querido companheiro. Eu vou ser breve, porque eu acho que isso não tem mais o que discutir, tem literatura, tem pesquisadores. O que foi descoberto nesse processo da Marielle é a ponta de um iceberg que hoje domina o território chamado Estado do Rio de Janeiro, toda a região da polícia, dentro das estruturas de poder, e também usa CNPJ de igrejas neopentecostais para lavar o dinheiro do crime organizado. A expressão maior disto foi a eleição presidencial de 2018, que leva para o poder uma pessoa que tem aliança, tem acordos com esse grupo, e se chegaria-se à conclusão desse processo que chegou-se ontem. Mas isso não basta. É preciso usar esse caso da Marielle, essa situação que foi descoberta, para desconstruir, desmobilizar e desratizar toda a que já está contaminando outros estados. Haja visto que já em São Paulo elegem um governador que tem relação com esses caras, que já na campanha, um rapaz foi assassinado na campanha em São Paulo para governador, nos mesmos métodos de governo, é Estado brasileiro. Se nós queremos viver numa sociedade saudável, que os nossos filhos, as futuras gerações tenha um estado de bem-estar social, é preciso pegar este caso e servir como modelo para limpar todas as instituições. A questão da terra continua a ser gritante no Estado do Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro tem muitas terras da União, tem muitas terras públicas que estão sendo ocupadas por esses grupos criminosos que estão fazendo fortuna e financiando a
judiciário e até no Tribunal de Contas do Estado, como vimos aí a pessoa que foi presa, que é de um grupo, né, que é de familiar, mas que esse grupo se repete em toda a região metropolitana do Estado do Rio de Janeiro e em alguns municípios também da região dos Lagos, eles já fazem parte do poder local. Então, usar esse processo, um mobilizador do Estado. O Estado é o único que tem força para desmobilizar esses grupos. Esses grupos, hoje, eles dominam as secretarias de meio ambiente, eles dominam as secretarias de obra, para justamente legalizar terrenos que eles tomam da União, de pessoas que não têm condições de manter os seus terrenos, eles vão lá e tomam o terreno, e criaram essa organização criminosa, com braços no judiciário, na polícia, e que usam isso para sufocar, eliminar aquelas vozes que se levantam contra isso. Então, quer dizer que isso aí não começou na Marielle. Isso é um processo que vem sendo construído, por exemplo, no Rio de Janeiro, desde a derrocada do brizolismo, quando eles conseguem destruir o brizolismo e nós criamos um pântano político no Rio de Janeiro, onde você tem grupos ligados aos narco-evangélicos, né, aos narco-milicianos e grupos marginais da política que usam a política para cometer seus crimes. E isso foi tomando conta do aparelho do Estado. Então, quem é que tem hoje força de desmontar isso? É um Estado maior que vem com apoio dos demais Estados da Federação para realmente acabar ou minimizar no máximo esse problema. Para isso, nós precisamos de uma força-tarefa do Ministério do Meio Ambiente, da Secretaria do Patrimônio da União, da Secretaria de Segurança, de todos os órgãos de inteligência do governo federal, para criar uma força-tarefa, vir para o Estado do Rio de Janeiro e mapear CNPJ, mapear contas bancárias, de todos esses que são citados, que você vai ver que o patrimônio é incompatível com aquilo que eles ganham. Então, isso... Mas só com uma ação do nosso governo, do Estado. Porque o que está em risco não é o governo Lula, não é o Samuel, não é o Gilbert, é o Brasil. O Brasil hoje corre o risco de se tornar um narco-Estado se nós agora, a partir do caso Marielle, não fizer todo o mapeamento da cadeia criminosa que isso envolve para sufocar, prender, cortar o financiamento, bloquear os recursos e voltar o Estado de Janeiro a ser um Estado da Federação Brasileira. Porque hoje o Estado de Janeiro não pertence à Federação Brasileira, pertence ao Estado. Isso é para, inclusive, aquelas vozes que se levantam para falar contra isso, seus dias de vida são contados, porque, como foi mostrado na investigação, infiltrar nos partidos do campo democrático pessoas ligadas ao crime, eles fazem, né? Popular da Baixada, vários partidos cederam legendas, inclusive para candidatos que acabaram sendo eleitos vereadores e eram milicianos. Então, você veja o tamanho do problema. Nós tivemos partidos do campo democrático popular na cidade do Rio de Janeiro, Então, o problema, gente, não é um problema que se encerra com a resolução do caso da Marielle. É um problema que, se nós não, através do Estado brasileiro, entrar a fundo, daqui a pouco nós teremos novas figuras sendo democracia no Brasil, como aconteceu de 2018 a 2022. Muito bom. É uma pena, né, Verônica? É uma pena muito grande, né? Essa fala poderosa, poderosa, importante, está travando bastante, né? Não sei o que está acontecendo com a internet do professor Samuel. É uma pena, porque
nós passamos o dia de ontem discutindo a refundação do Rio de Janeiro. Que isso, Gil? Quem é você? Realmente, não sou porra nenhuma. Mas ontem a gente começou a discutir a partir de muitas falas importantes, como essa aqui, que é a refundação do Rio de Janeiro. É um absurdo um estado como o Rio de Janeiro ser completamente tomado pela milícia, pelos milicianos, pelo crime organizado. Nós colocamos ontem e hoje uma fala, viu, Verônica Fonseca? Você deve ter visto do companheiro Freixo, que quando ele foi eleito deputado estadual, que ele entrou na Assembleia Legislativa, ele olhou, estava lá todos, todos não, porque exagero, não cabe, porque miliciano é muita gente, mas estava aquele monte de milicianos como deputados dentro da Câmara Legislativa do Estado do Rio de Janeiro. Aí foi a hora que ele, aí ele respondeu, chegou a hora de dizer para que, que eu vim ao mundo, para que, que eu vim ao mundo. Então, o Rio de Janeiro, de uma certa forma, é isso que, que essas palavras maravilhosas do Samuel quis dizer, precisa ser refundado. E chegou a hora, e chegou a hora. Gil, você está sonhando, eu sei que é muito difícil o combate e a destruição dos milicianos no Brasil. Eu sei disso. É muito difícil. Tá? Agora, tem como recuar depois disso? Não pode. Nós precisamos ir para cima desses caras. Ir para cima desses caras com tudo. Aí nós temos que fazer o quê, gente? É ousadia? Tirar a família Bolsonaro do cenário político brasileiro. Eu vou repetir. Nós temos que tirar a família Bolsonaro do sistema político brasileiro. Não tem outra saída se o Brasil e o Rio de Janeiro quiser diminuir, acabar, mitigar com esse crime organizado e com o domínio das milícias. A família Bolsonaro é o grande vetor. É o grande vetor. E não sou eu que digo isso, é o próprio Bolsonaro. É o próprio Flávio Bolsonaro. Vocês viram, nós colocamos ontem 3, 4, 5 vídeos, eles fazendo campanha junto com os milicianos do Rio de Janeiro. Um deles está preso aqui em Brasília, que é o Chiquinho Brazão. Beleza? Deixa eu ler aqui a luz, aí eu coloco de volta o Samuel, que ele mudou aqui de aparelho para ver se melhora. Gente, esse mundo é muito perigoso, não é mesmo? Vejo a extrema-direita crescer muito rapidamente. E o pior é que estão crescendo pelo povo, que é lombo e pensam que são chicotes. Triste, né? Obrigado, Luz. Nós deixamos aqui o teu comentário para a gente ler. Grande companheiro, agora o Samuel. Eu acho que agora vai estar legal, né, Samuel? Tomara mesmo, porque a tua fala foi poderosa, cara. E nós estamos com quase 800 pessoas agora conosco, ligados e ligadas aqui. Ó, eu vou colocar um ponto aqui que o Samuel já tocou no assunto, que é a questão dos terrenos, dos lotes, tá certo? Olha como é sério isso aqui. Por execução de Marielle, irmãos Brazão prometeram grande extensão de terras a Rony Lessa. Vereadora defendia moradia popular. De acordo com a delação de ex-PM, acusado de ser o assassino da vereadora, áreas seriam invadidas pelos mandantes. Aqui a foto dele chegando aqui em Brasília, no dia de ontem. Tá? Algemados, está aqui descendo um deles. Mais tarde desce o outro, tem um vídeo aqui. Se der, a gente vai mostrar. Em delação, o ex-policial militar Rony Lessa, acusado de ser o assassino da vereadora Marielle Franco do PSOL e seu motorista Anderson Gomes, afirma que os mandantes do crime seriam os irmãos Chiquinho e Domingos Brazão. Em troca, o criminoso receberia lotes de terras. Companheiro, grande companheiro Samuel Maia, será que ainda tem coisa para se investigar nisso? Rapaz, se o Estado brasileiro, como eu falei aqui anteriormente, tem que criar uma força-tarefa, meio ambiente, Secretaria Patrimônio da União, Ministério da Justiça, Polícia Federal, né? Banco Central com o Ministério da Fazenda, você fazer um mapeamento de tudo que é CNPJ
dessas igrejas que esses caras frequentam, mas loteamentos na Baixada Fluminense, na região metropolitana, na região dos lagos, se você começar a mapear tudo isso, cartórios, quais são os cartórios, tem denúncias de loteamentos que são legalizados nos cartórios da Baixada Fluminense, de grilagem. Isso é público, está em jornais. Se quer resolver o problema, a hora é agora. O Estado do Rio de Janeiro financiou o que há de pior no Brasil. Olhem quem são os picaretas da fé, da onde saíram. Da onde saíram os políticos que fizeram o golpe na Dilma, quem era o presidente da Câmara, né? Quem o prefeito, o município que forneceu gasolina sobrepreço para o Nicolas, que pagou, daria para dar três voltas à terra com a gasolina que ele declarou em Brasília, município de Caxias. Veja da onde veio a caderneta falsificada, veja da onde vem o desmonte do automóvel que foi usado nesse grupo, nesse processo da Marielle. Foi em Caxias. A Baixada, hoje, olhem para a Baixada, como é que ela está, quem domina, região Zona Oeste do Rio de Janeiro. O Estado brasileiro, essa é uma oportunidade, uma janela de oportunidade que o Estado brasileiro tem para cair para dentro e minimizar, né, até residualmente, este problema. Nós estamos vivendo no Rio de Janeiro hoje um problema que não começou agora. Começou lá com a derrota de Brizola. Nós tivemos 5 ex-governadores presos, 4 agora com esse, 4 chefes de polícia. Nós tivemos o Braga Neto, que foi interventor, e com a inação dele como interventor, ele, usando as informações que ele tinha, ele chegou onde ele chegou, a fazer parte, inclusive, na chapa de vice-presidente. Gente, as peças todas estão aí, elas se encaixam. Não perceber isso, e o que dá muito recurso para eles? A terra. A terra. Nós temos uma população. Você tem uma ideia? Eu moro num município que mais de 60% da população não tem RGI. E agora nós sabemos que muitos que têm IPTU atrasado estão sofrendo pressão para entregar esses terrenos. Então, o grito de alerta foi dado quando se descobre o que fizeram com a Marielle. Se não, daqui para frente, houver uma inação do Estado brasileiro, aí... os que estão no poder têm as ferramentas. É isso. Eu acho que agora as condições estão dadas. É isso aí, grande companheiro. O Alex Freire, fotografia, está aqui. Grande verdade, Samuel, se quiser resolver e ao mesmo tempo derrotar de uma vez a extrema-direita no Brasil, é só seguir o rastro. Muito obrigado, Alex Freire, fotografia. A Celina Ferreira está aqui conosco. Obrigado, Celina. O nosso grande querido companheiro Moisés Martinato. A Eva Donda, com esse sorriso maravilhoso. Obrigado, Eva Donda, por você estar aqui, querida companheira. Francis Stevenson Santana também está aqui. Bárbara Ribasque Prado está aqui. O Beto Silva, a Lua, a Ana Maria Paula, o Marcelo Santos, Ives Santana. Muito obrigado a cada um e cada uma. Sérgio Farias dos Santos, o Manuel Azevedo, o João dos Santos Ferreira, a Ana Lúcia, a nossa escritora Verônica Fonseca, a Maria José de Natal, Rio Grande do Norte, Ana Lúcia, Raul Soares Carneiro também está aqui. O meu irmão, olha o meu irmão. Público espetacular, chegando aos 900 aparelhos conectados. Já passamos, meu irmãozinho. Chegamos a quase 1.200 aparelhos conectados aqui no nosso canal. E aqui o Ronaldo. Obrigado, viu, Ronaldo? Daqui a pouquinho a gente volta
já, para abraçar, sabe quem? Eliomar Nascimento, a paraibana, sim senhor, está aqui conosco. Obrigado, querida guerreira. Olha aqui, ó, quem está aqui. Olha que sorriso maravilhoso. Grande companheiro, Jezinho Silva. Oi, Gilbert. Eu estou aqui também, cara. Dá um alô para nós. Obrigado, Jezinho. Muito obrigado, cara, por você estar aqui conosco. O Luiz Gonzaga, grande nome. Nome de um cara maravilhoso. Maria Rosa, nossa companheira Maria Rosa, está aqui, ó. Reverendo Mil. Sabe de onde, gente? De Mário Campos, Minas Gerais, Brasil. É brincadeira. Andréia Cristina, essa grande companheira. Professor Samuel, acha que com golpe consumado, as Forças Armadas, na figura de Braga Neto, entregaria a presidência para o Bolsotário? Rapaz, é uma pergunta que dá três lives por semana, companheira. Eu acho que eles tinham um projeto de ficar muitos anos no poder. Talvez, depois do Bolsonaro, né, outro militar assumiria. Mas eu acho que eles não acreditam no Bolsonaro, eles não têm... Eu acho que o Bolsonaro não é um cara... Eu acho que nem os filhos dele, eles mesmos... Acho que nem ele mesmo confia nele mesmo. Não é isso, Samuel? Ah, com certeza, havia um projeto dos militares dessa turma aí. Gente, temos que falar. Braga Neto e os ministros militares que estavam no governo tiravam um salário de 1 milhão por mês. Patriota onde, amigo? Ficaram anos sem dar aumento para o salário mínimo, que ficou desvalorizado, e eles mesmos se autoconcederam salário, os militares que estavam no governo, Heleno, Braga Neto, salário de 1 milhão de reais. Aonde que eles vão ter esse rendimento em alguma atividade ligada à carreira deles? Então, o projeto não é um projeto. E você que está ouvindo isso tem que falar para as outras pessoas. Você sabia que o Braga Neto ganhava 1 milhão? Que o general Heleno ganhava 1 milhão? Que hoje o Bolsonaro tira só de pensão, né, e aposentadoria 100 mil reais, mais 40 mil reais do PL? Que a Micheque ganha 40 mil reais todo mês, dinheiro público, para não trabalhar, para ficar aí fazendo propaganda de mentirosa nesse PL mulher? Essa gente é o pior que existe na sociedade. É o sanguessuga do trabalho, né, da pessoa humilde que pega o trem às 5 da manhã, que vai para a lavoura capinar para fazer, trazer o alimento para nós que estamos aqui, né? E eles ficam com um discurso falso moralista, porque eles são imorais. Aliás, agora vazou na imprensa que o filho que o Carluxo diz que é dele, não é dele. Ele botou no nome dele para esconder que foi o pai que teve um filho dentro do casamento com a Micheque. Quer dizer, é tudo aquilo que eles falam que são contra, é que eles fazem. Então, minha gente, eles tinham um projeto para tornar o Brasil voltar a ser, como foi no Brasil colônia, no Brasil, né, colonial, uma terra apenas para exploração para os estrangeiros. Explorar o nosso petróleo, explorar a nossa comida, deixar a população bem atrasada, bem caipira, bem roceira, para que a gente não tivesse indústria, você não tivesse um carro com marca nacional, um celular com marca nacional, porque o país que não desenvolve a indústria vira um país apenas de exploração. E aí, o que nos salva é nós termos construído uma liderança do tamanho do Lula, mas que a partir de agora, a partir das últimas pesquisas, nós temos que dar um cavalinho de pau, animar a população que acredita que esse país seja grande, aproveitar esse caso da Marielle para ir profundamente nas estruturas, como falou aqui uma das nossas... da audiência, que falou o seguinte: tem que entrar no CNPJ dessa turma, dessas igrejas, desses líderes religiosos, de 2018 até 2022, para ver quais as doações que foram feitas, porque o seu Zé, que ganha salário mínimo e doa 10% do dízimo, ele não sustenta a riqueza de Malafaia e de Macedo. Isso aí tem muito dinheiro sujo nesse CNPJ e dinheiro dessas quadrilhas que estiveram no poder. É para dentro deles que o governo e o Estado brasileiro tem que entrar.
Exatamente. A Trevosa Lux está aqui, a Verônica Fonseca, Pet Torres, o nosso grande querido companheiro Paulo Roberto Carneiro, Boca Braba, está aqui. Está aqui. O Jefferson de Paula. Obrigado, viu, Jefferson? Como é que você está, companheiro? Tudo tranquilaço? Ives Santana, a Maria José, a Tereza Adame Tanaka, está aqui, o Boca Braba. Muito obrigado, Sérgio Farias dos Santos. Adilson Emídio, vou colocar o Adilson aqui, ó, lá de Caconde, São Paulo. Cara, que bacana. Obrigado, querido companheiro Adilson Emídio. A Maria Noemi de Fortaleza também está aqui, gente. A dona Maria Abreu, lá de Portugal. E sabe quem que está aqui? O Bolsonaro na campanha de 2022. Imagina se você vai botar para a gente ouvir a música do Bolsonaro. A gente precisa mostrar quem é que estava com o Domingos Frazão, Brazão na campanha, gente. Então, aguenta um pouquinho. Vocês vão ver agora a campanha do Domingos Brazão, tá certo? Acompanhado confortavelmente pelo Flávio Bolsonaro. Preste atenção. Lima 22 é Bolsonaro. 22 é Bolsonaro. Olha ele aí. O Flávio. Vota, vota aí. Olha ele aí, ó. 22 é Bolsonaro. Vota, vota aí. Aí. 22 é Bolsonaro. Vota, vota aí. Confirma. 22 é Bolsonaro. Olha aí, se você parar essa imagem. Se você parar essa imagem. É o Bolsonaro. Ela vai voltar aqui, ó. É o capitão Bolsonaro. É o capitão. É o capitão. Para isso aqui, você vai ver. Essa foto você tem na placa embaixo deles. O Bolsonaro, o nome do Braga Neto, tem os dois irmãos também embaixo. Em cima, você tem o Chiquinho, deputado federal, que está preso aqui em Brasília, Chiquinho Brazão, e ao lado dele, o Flávio Bolsonaro. Numa boa, fazendo campanha política no Rio de Janeiro. Deixa eu mostrar isso aqui para vocês. É um minuto, aí eu passo para o Samuel. Olha isso aqui, ó. Mostramos a carreata. Agora, a chegada do Chiquinho, amigo do Flávio, amigo do Bolsonaro, o cara lá do Rio de Janeiro, chegando algemado no avião da Polícia Federal aqui em Brasília. E a gente já tinha noção de que Marielle atrapalhava e atrapalhava muita gente. Já está descendo mais gente aí no olha, avião. Escondendo as algemas. Camarote, desculpa te interromper, está descendo agora parece. O que parece ser o Domingos Brazão, segundo Otávio Guedes. Eu vou tirar porque é da Globo News e pode dar problema para nós, mas está lá no Instagram. Tomara que não dê problema para nós. E aqui a matéria que a gente trouxe. Isso aqui que eu vou mostrar agora e vamos passar para o Samuel, já aconteceu de hoje, zero hora para cá. O que é isso, Gilbert? Eles tentaram tirar o cara da cadeia, tá? O relator do processo da primeira turma, que é o Alexandre de Moraes, colocou em votação na turma 1, você sabe que são duas turmas, né, o Supremo, na turma 1, tá certo? Em votação. E já tem maioria para manter os irmãos Brazão e o delegado Rivaldo na cadeia. Olha aqui, ó. Mandantes do assassinato. Em uma hora, turma do Supremo Tribunal Federal forma maioria e mantém prisão dos irmãos Brazão e Rivaldo. Relator do caso, Alexandre de Moraes, abriu sessão virtual e teve decisão ratificada por Cristiano Zanin, Carmen Lúcia. Câmara analisa a prisão de Chiquinho Brazão, que foi expulso do União Brasil ainda hoje, né? Foi expulso. O que está faltando votar? Está faltando votar o Luiz Fux e o Flávio Dino. A votar nessa turma fica até, se eu não me engano, até hoje à noite, às 23 horas e 59 minutos, a votação dessa turma para manter a prisão dos dois irmãos e do delegado Rivaldo Barbosa. Tá certo? Isso é importante, muito importante, para a gente poder continuar com as investigações, inclusive. E essa informação, antes de passar para o Samuel Braga, vai para essa guerreira que está na tela, que é a Margarete Santos. Obrigado, Margarete Santos. Regina Fazioli, grande professora, que vai estar hoje à noite aqui com a gente. Samuel Maia, os ministros do Supremo foram muito rápidos, né? É porque esse caso tem uma repercussão internacional. Então,
E como a votação pode ser digital, certamente tiveram logo a preocupação de resolver logo para que o plenário da Câmara vote também com celeridade a questão da cassação do Chiquinho Brazão. Agora, volto a repetir, não adianta pegar essa ponta do iceberg, porque vem remoendo isso há 6 anos, então, quanto não se esclarecesse isso, estaria sendo sempre colocado, mas pegar essa situação triste, né, inclusive na semana, foi num domingo de Ramos, como a própria mãe da Marielle falou ontem, né, quer dizer, no dia da domingo de Ramos, que para os católicos, ela é católica, a Marielle foi formada na pastoral da juventude da Igreja Católica, assim como eu fui também, né, e nós temos essa formação muito sólida, então não basta ficar só nesse domingo de Ramos e depois na paixão, a gente tem que usar esse momento para melhorar as instituições do Brasil e a partir do Rio de Janeiro, e fica claro, né, os caras são muito mau caráter, rapaz, eu acompanho muitas redes, né, você sabe disso, Gil, tal, e esses caras, eles tentam colocar o ônus da culpa agora em quem achou e fez a resolução do problema. E aí eles falham que não, que a família Brazão não apoiou Lula, Dilma, mentira. Eles não apoiaram nada. Naquela época, eles eram do PMDB, e o PMDB tinha o vice que era da Dilma e tal. E aí eles, para fazer, né, aquilo, vamos enganar aqui, dizia, mas todo mundo sabe que organicamente essa turma está ligada a Flávio, ao pai e aos irmãos, é tudo junto e misturado. Então, não tem como, agora, que o caso não se encerre, né, desmontar essa organização criminosa, tem que continuar e pegar todos os seus tentáculos, que hoje o tentáculo é pela terra, pela lavagem em religião, em fornecimento de internet, fornecimento de água, cobrança de taxas em territórios, né, e comando dentro da Secretaria de Segurança do Estado do Rio de Janeiro, do Judiciário, quer dizer, eles estão com tentáculos em todos os lugares. Então, tem que, efetivamente, o Estado brasileiro, porque só ele tem a força para fazer isso, entrar fundo nessa história, e aí sim, na hora que o nosso governo, aí não é mais Estado, é o governo, fizer isso, a popularidade do Lula cresce não só aqui no Rio de Janeiro, como em todo o Brasil. Porque, inclusive, na Bahia, e isso não é de agora, você lembra que o Bolsonaro, quando fez discursos como deputado ainda, pedia aos criminosos do Nordeste para vir para o Rio de Janeiro. Mostramos, ele fala, pode vir ontem pra cá. Isso. Mostramos ontem, isso. Ele fala, vem para cá. Então, você vê que agora, muitos deles estão fugindo da Bahia, de outros lugares que o governo estadual está pegando firme, estão vindo se esconder aqui no Rio. Então, se as pessoas que estão no Estado brasileiro, governando o Estado brasileiro, não fizer esse quebra-cabeça que é tão básico, não é possível eu, pobre, humilde professor da Baixada Fluminense de Duque de Caxias, junto com o Gilbert, professor Gilbert, ter esses elementos todos e não conseguir o tico com o teco. Está tão claro, entendeu? Agora é agir. Deixa eu colocar aqui, porque a nossa escritora Verônica Fonseca está pedindo uma música para acalmar a galera bolsonarista que chegou aqui. Então a gente vai oferecer uma música. Chegaram. Antes de oferecer a música para a galera bolsonarista, não saia antes da música bolsonarista. Eu quero antes pedir duas coisas. Primeiro, se você puder, isso serve até Lara Semak. Que bom te ver aqui, querida companheira Lara Semak. Se você puder, isso vale para o bolsonarista também, mande um pix aqui para o canal. Está aqui a chave, aqui, ó. Está vendo aqui? Contato tvrc@gmail.com.
Vamos deixar um pouquinho aí, tá bom? Fabiane Brum, nossa querida companheira, Roberto Fantucci, ou Fantucci, né, tá aqui. A Luz tá aqui, a Maria Lúcia Alves, Roberto Carneiro, Adriano, José Vendrusco, lá de Portugal, Maria Lúcia Alves, a Maria Noemi, o Marcelo Santos. Vamos colocar primeiro isso aqui. Preste atenção, por favor, porque é muito sério. Essa semana passada, o STJ autorizou, homologou a sentença em primeira, segunda, terceira instância lá da Itália, e o Robinho, estuprador, está na cadeia em Tremembé. Em Tremembé. Hoje, infelizmente, depois de pagar 5,5 milhões de reais, o outro estuprador da seleção brasileira foi solto. Vamos mostrar agora a imagem para você. E a Norma está aqui, Norma Francisco, e a gente quer abraçá-la. Deixa eu mostrar a imagem do estuprador Daniel Alves saindo da cadeia e com manifestação contra ele. Está aqui, ó. Olha! Então tá aí. Agora nós vamos colocar uma coisa fortíssima que está com quase 250 mil visualizações lá no Instagram do Esporte Clube Bahia. Eu gostaria que todos os homens que estão aqui, todas as mulheres que estão aqui, por favor, parasse de escrever e ouvisse o texto desse vídeo. Deixe de besteira que um piciozinho na rua não mata ninguém. Se não for pra limpar, lavar e cozinhar, pra mim, não serve. No dia que ela pegar um homem de verdade, quero ver ela gostar de mulher. Tá assim porque é mal amada, mal comida. Rapaz, novinha, pode ter a idade que for, dando mole pra mim. Mulher minha não se arruma pra sair sozinha. Uma paciente dopada. Você não vai aproveitar. Será mesmo que ela não quis? Agora, se ela gosta de beber, tem que assumir o risco. Chegando em casa, não tem essa desculpinha de dor de cabeça, não. Vai tomar do mesmo jeito. Se você pensa e tem atitudes machistas, você alimenta uma cultura, a cultura do estupro. Uma campanha do Esporte Clube Bahia. A culpa é sua, o corpo não, e tá aí. Agora, para a gente poder passar a palavra para o nosso querido companheiro Samuel, a gente precisa oferecer para os bolsonaristas isso aqui com Edu Grieger. Quando toca essa vinheta, acelera o coração. Pode ser vulcão, cometa, guerra, incêndio ou furacão. A PF tá na pista, tem golpista na prisão. Já começo a escutar a musiquinha do plantão. A musiquinha do plantão. Toque, toque, toque na porta do capitão. Prende logo pra soltar a musiquinha do plantão. A musiquinha do plantão. Ai meu Deus, quando será? Chega a dar uma emoção. Só da gente imaginar a musiquinha do plantão. A musiquinha do plantão. Vai ter grito na janela, muita comemoração. Quando a gente ouvir aquela musiquinha do plantão. A musiquinha do plantão. Passaporte tá entregue, agiliza aí Xandão. Bota logo pra tocar a musiquinha do plantão. A musiquinha do plantão. Se eu estiver tomando banho, saio cheio de sabão. Vou pra rua festejar com a musiquinha do plantão. A musiquinha do plantão. Já tô pronto pra folia, o cavaco tá na mão. Pro meu bloco desfilar com a musiquinha do plantão. A musiquinha do plantão.
plantão. Interrompe logo essa programação. Carnaval vai ser demais com a musiquinha do plantão. Com a musiquinha do plantão. Companheiro Samuel Maia, a gente viu aí a saída do Daniel Alves, o estuprador. Vimos na semana passada a prisão de outro estuprador, que é o Robinho. E esse filme impactante, fortíssimo, muito, muito bem feito. Eu quero parabenizar todas as vezes que a gente põe ao Esporte Clube Bahia por esse vídeo genial que está chegando a 250 mil visualizações só no Instagram deles. Eu gostaria de te ouvir rapidamente sobre essa questão. Eu sei que nós dois aqui não temos o chamado lugar de fala, né? Mas nós somos professores e a gente pode discutir um pouquinho, provocar um pouco. Não, e tem uma outra coisa, né? Eu, por exemplo, fui criado por mulheres. O tempo todo a presença feminina foi a preponderante na minha formação. Eu perdi meu pai com 1 ano e 8 meses, então... quem assumiu toda a minha formação foram mulheres, né? Então, e aprendi muito com elas essa coisa do respeito à mulher, né? Quais são, né, os limites da sua relação com, né, com as mulheres, da questão de não fazer repetir o que os outros homens, que eram referências ruins, faziam. Então as mulheres faziam questão de mostrar isso para mim, e então isso foi fundamental na minha formação. E eu, quando eu vejo situações de violência como a gente tem assistido, eu fico assim muito assim indignado, e graças ao meu bom Deus eu não estou próximo quando acontece isso, que eu não sei qual seria a minha reação, porque na verdade esses tipos de comportamento são covardes, né? São de opressores que usam ou da força física ou do poder financeiro para tentar impor uma vontade. Além de tudo, são pessoas extremamente que precisam, né? Que não foram bem educados quando criança e adolescente, porque nós temos uma formação muito patriarcal, machista, de opressão dos meninos, das crianças. E depois eles acham que vão repetir isso com as filhas de outras pessoas. Então, isso é muito complicado. Isso, durante muito tempo, isso foi naturalizado. Havia até piadas ou frases muito sem graça, né? Briga de marido e mulher, não se bota a colher. Né? É um ditado muito machista. A mulher está apanhando, não sabe por quê, mas aliás, o homem está batendo, não sabe por quê, mas a mulher sabe por que está apanhando. Coisas escrotas desse jeito, que era, inclusive, conversas. Eu sempre fui visto, Gilberto, um cara meio estranho, assim, nas rodas de amigos, de homens e tal. Porque quando começava esse tipo de assunto, eu me afastava, ia embora, ou ia fazer outra coisa. Eu não gosto desse assunto. Eu acho que todo mundo merece respeito. Isso desde adolescente, mas muito por conta dessa minha criação, né? E aí você vê, o cara... Peraí, agora é precificado o estupro na Espanha? Tá, quer dizer, foi precificado. 1 milhão de euros. Quer dizer, tá precificado? Quer dizer, é uma vergonha. Entendeu? Fizeram tudo bonitinho, aí no final fizeram tudo ruim. Quer dizer, é a lógica neoliberal. Quer dizer, a lógica neoliberal é pagou, tem poder econômico, pode tudo. Que é uma cultura que nós temos que quebrar no meio também. Eu acho que não só isso, mas também o gesto, a gente não está na nossa pauta, mas o próprio gesto do Papa Francisco ontem, né, com relação a outro caso que foi aquilo que aconteceu na Rússia, que agora o Ocidente, olha como esses caras são do Ocidente. Lá no Israel, eles justificaram tudo a violência de Israel contra o Hamas. Agora o governo russo está dizendo que aquilo que aconteceu lá foram terroristas internos, ou da Ucrânia, ligados à Ucrânia. Aí o Ocidente quer dizer que aquilo lá foi um terrorismo islâmico. Quer dizer, o islâmico agora é o diabo, é o demônio. É a questão agora, mesma coisa com relação a esse fato das mulheres. Quer dizer, você coloca a culpa na mulher
pela violência que ela sofre do homem. Quer dizer, nós temos que ser bastante duros com isso aí. Muito bom, Samuel. Eu quero abraçar aqui em nome do Samuel, do meu irmãozinho Givaldo Arruda, da Mara Lúcia Melo Bitello, abraçar Cláudia M.K. Zimbris. Muito obrigado, Cláudia M.K. Zimbris, por você chegar como a nova membra aqui do canal. Muito obrigado. Quero agradecer também a Mara Lúcia Melo Bitello, essa grande companheira. Agradecer o N3, o Dinho Zero, o Benhu, Mr. Tetuliano Barros, está aqui, a Maria Cristina Toledo, a Ana Paula Moura, o Joaquim está aqui, dizendo que derrete PT. Rapaz, fizeram de tudo, hein, Joaquim? Não consegue, cara. Ganhou todas as eleições. Só não ganhou a de 2018 porque prenderam o Lula artificialmente, politicamente. Anota isso aí para ti, cara. Coloca na tua casa, para tua mulher, para teus filhos lerem todo dia. Perdendo todas as eleições de 2002 para cá. Só não perdemos a de 2018, que o delinquente chegou ao Palácio do Planalto, porque nós perdemos o Lula. Coloca, escreve isso, cara. Aprende a história, mané. Maria Noemi está aqui. Meu Deus do céu. A Jussara Almeida, o Antônio Abreu, Jota Jordão, Birajara Veloso, João dos Santos Ferreira, Fabiane Brum, Edsap, acho que é assim, a Trevosa Lux, o Carlos César, nossa escritora Verônica Fonseca, Maria Abreu, Ana Ruda, tá aqui. E eu quero, a dona Josi, eu quero chegar aqui, gente, no superchat. Cadê o superchat? Rapidão. Tá aqui. Marcelo Santos, obrigado, primeiro pela tua presença, depois pelo superchat. Bolsonaro precisa ser responsabilizado pelas centenas de milhares de pessoas mortas durante a pandemia da Covid-19 por falta de vacina. Não podemos esquecer. Isso que o Marcelo Santos está colocando é muito importante. Nós mostramos aqui no canal que os e as senadores e senadoras que estavam à frente da CPMI da Covid-19 foram até o novo Procurador-Geral da República explicar a importância das provas que foram juntadas, os indiciamentos que foram feitos, uma lista de mais de 65 pessoas, entre elas o delinquente, que desgovernou o país, e o general da morte, o Pazuello, está lá na lista, né? Então eles foram lá e o procurador-geral prometeu ter toda a atenção com essa questão, companheiro Marcelo Santos. Obrigado, meu querido companheiro. Eu vou colocar agora, para a gente terminar, um vídeo e a matéria final. A matéria final fala sobre os militares. Eu não gosto de falar que militar deu autorização, que esses caras não têm que autorizar nada nesse país. Nada, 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 nada. Mas pelo menos eles não vão atrapalhar a prisão do Bolsonaro, do Augusto Heleno e do Walter Braga Neto. Então, quem é bolsonarista, é bom começar a se preparar para fazer a vigília, tá? Cuidado com o Xandão na hora da vigília. Não pode nem dormir na vigília. Deixa eu colocar aqui primeiro o vídeo que a gente prometeu mostrar para vocês e depois nós vamos para a nossa última ponto de pauta. Isso aqui eu não poderia deixar de fazer essa matéria, essa live, eu, Daniel e você, eu, Samuel Maia e vocês, sem mostrar isso aqui. Conselho de Segurança da ONU aprova a resolução que pede cessar-fogo na faixa de Gaza. Isso aqui é um momento histórico, histórico. Momento histórico. Enfim, aprovada a decisão, a resolução do Conselho de Segurança da ONU exigindo cessar-fogo imediato no território da faixa de Gaza, começando aí pelo mês do Ramadã, mas definindo com a necessidade de um cessar-fogo duradouro, que ultrapasse a situação do mês do Ramadã, para que a gente acabe com o massacre, o verdadeiro massacre que está acontecendo na faixa de Gaza ao povo palestino. Muito importante essa decisão, que inclusive, se tivesse sido tomada quando o Brasil apresentou a proposta no ano passado, 10 vezes a menos de morte teria acontecido. Lá para cá, morreram muito mais crianças, mulheres, 10 vezes a mais o número de mortes do que está tendo naquele momento no ano passado. Ou seja, quantas pessoas, quantas vítimas foram causadas por essa lentidão na tomada fundamental dessa decisão. Além de
exigiu cessar-fogo imediato, a liberação de todos os reféns, mostrando uma posição de equilíbrio para acabar com o massacre, mas também para tirar qualquer situação de reféns naquele território. O Brasil, mais uma vez, teve uma postura firme, sua diplomacia equilibrada, né, de forma independente e sempre trabalhando pela paz, como tanto falou o presidente Lula. Então está aí um momento histórico, a ONU aprovou uma resolução de cessar-fogo. Se o carniceiro de Tel Aviv vai obedecer, aí é outra história. Aqui para terminar, tá? Prepara a pipoca, porque está chegando a hora da prisão do delinquente. Trama golpista. Forças Armadas estão preparadas para aceitar a prisão de ex-militares. Está aqui um pouquinho da matéria. Ó. As Forças Armadas estão preparadas para enfrentar a possibilidade de prisão de ex-militares de alta patente envolvidos em irregularidades ou tentativas de golpe de Estado para manter o ex-presidente Jair Messias Bolsonaro delinquente no poder, conforme informações da Folha de São Paulo. A mensagem foi transmitida por membros da cúpula militar para juízes que poderiam decidir sobre tais prisões, bem como para ministro do governo Lula, atual comandante supremo das Forças Armadas. De acordo com fontes do governo federal, há um consenso de que a prisão deve ser aceita sem tumultos e até mesmo considerada necessária para evitar que atos considerados criminosos pela justiça contaminem outros membros das Forças Armadas com desconfiança. Companheiro Samuel Maia, chegou a hora do delinquente para a cadeia, né? Não só para a cadeia, porque agora acaba da Fórum publicar um furo de reportagem do New York Times que coloca que, inclusive com foto, o delinquente, o ex-capitão inelegível Jair Bolsonaro, nas primeiras quinzenas de fevereiro, quando teve o pedido de passaporte apreendido e tal, ele se escondeu durante 4 dias na Embaixada da Hungria. Furo de reportagem agora da revista Fórum, que aqui o nosso canal usa bastante. Então, foi publicado agora, Gilbert, nós estamos ficando mais ágil também, e aí mostra como ele tem culpa no cartório, como ele sabe que a lista de crimes dele é incomensurável, e mostra como nós temos um líder corajoso, que tem hombridade, que tem amor à nação, chamado Luiz Inácio Lula da Silva. Lula, que é amado no planeta todo, que seria recebido, né, em tapete vermelho em qualquer lugar do mundo, caso ele quisesse pedir exílio, no seu martírio, no seu sofrimento, ele ficou aqui para provar que ele era inocente, o juiz e o promotor eram ladrões. E hoje vem à tona, vem à luz, depois, né, de ser revelado ontem, no dia da Páscoa, no dia de Ramos, né, a questão de quem estava por trás da morte da Marielle, que é amigo desse cidadão. Hoje, mais um furo de reportagem mostra que esta quadrilha não tem escrúpulo, não tem hombridade, não são patriotas, porque quem é patriota não foge do seu país. E ele foi lá para a embaixada se esconder. Então, mostra como Lula é grande. Como Lula ficou mais de 500 dias preso injustamente e voltou nos braços do povo. Isso também é uma oportunidade, como eu falei anteriormente, de passar o Brasil a limpo. Né? Passar a limpo. E nós termos aí a prisão definitiva desse sujeito. Né? E também passar a limpo as Forças Armadas. A formação nas Forças Armadas tem que ser mudada. Não é possível eu pagar imposto para um Olavo de Carvalho ficar lá dando um estelionatário. O cara é estelionatário, ele fugiu do Brasil, Olavo de Carvalho, que agora está lá perturbando o capeta. Ele fugiu do Brasil por estelionato. E esse homem, 7-1, trambiqueiro, que até a própria filha fez um livro falando mal dele, dava curso para os generais do Brasil. Meu irmão, por isso que esses generais estão mais para recruta zero, sargento sardinha, do que para general, amigo. Entendeu? É tudo recruta zero. Deixa eu colocar aqui. Então, passar limpo.
Exatamente, meu querido. Ainda bem que você lembrou. O pessoal estava aqui falando, eu quietinho, porque eu quero colocar na capa do programa de agora à noite. Mas foi bom você ter falado, a gente mostrou. Muito bom, muito bom. Agora, a gente... Não, você viu o chapéuzinho dele? Viu o chapéuzinho para trás? Escondido. Vagabundo. E o pior, cara, que tem cara que segue uma desgraça dessa. Para você ver, nós temos que colocar esse cara preso, porque aí ele passa um tempo longo e a galera vai cansando. Talvez assim, esses idiotas que seguem esse covardão, esse cagão, fujão, consiga perceber que estão atrás de um cara que não vale nada. Nunca valeu nada. Na vida. Nada. Né? Agora... Sete. Em homenagem ao Samuel Maia e a vocês que trouxeram esse furo de reportagem da Fórum, nós vamos colocar aqui uma inédita, que todas as vezes, né, Verônica Fonseca, a gente tem que cortar a live. Dá um trabalhozinho, mas eu acho que vale a pena em homenagem aqui a todos vocês, a todas vocês, tá bom? Vamos colocar aqui uma inédita, porque esse é o momento histórico do Brasil. Vamos ficar livre do delinquente. Vai ficar muitos anos para cadeia. Vai para cadeia. Né? Cessanta aqui, ó. Toque, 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 capetão. Quero abraçar a todos. Vou já passar a palavra para o Samuel, abraçar vocês. Dona Josi, João dos Santos Ferreira, Pedro Samsung, André Cristina, Cessam, Maria Alva de Carvalho, Francis Stevenson Santana, a nossa Verônica Fonseca, Bia Bastos. Muito obrigado, Bia. Como é que você está? Tudo bem? A gente acabou de mostrar a matéria, viu, Bia? Hoje à noite a gente vai detalhar, tá? Daqui a pouquinho, às 19 horas. Reverendo Mil está aqui, a Fabiane Brum. Luz está aqui. A Maria Noemi, o Fernando Primo, Francis Stevenson Santana, a Eva Donda. Sandro Strong, falta as joias. O inquérito está aí, viu, Sandro? Não esquecemos. Nós não, a justiça não esqueceu, não. É um dos inquéritos. O Benhu está aqui, tá certo? A Fabiane Brum, eu já falei, Aparecida Nunes, Marduk, grande Marduk, como é que você está? Trevosa Lux, Carlos César. Deixa eu só chegar bem aqui no pessoal. Isabel Cristina, José Maranhão. A Sônia Galhardo, obrigado, Sônia. Paulo Roberto Carneiro, a Norma Francisco, Oscar Chapano, está aqui. Sandro Strong, né? A Maria Carvalho, Josineide Luna. E sabe quem que está aqui, que vai abraçar vocês? Francisco Oliveira, como é que você está, cara? Cá entre nós, SA Oficial. O nosso Samuel Maia. Samuel, hoje nós passamos aí 5 minutos, mas foi por uma boa causa, maravilha, né, companheiro? O Nailton Nicolau, boa, aqui. Boa. Deixa eu colocar o Nailton aqui, ó. Olha o Nailton aqui. Companheiro Nailton, grande abraço para você e para toda Maceió. Grande abraço. E aqui o Severino Costa Menezes. O nosso João Batista Gonçalo, grande companheiro. O Jorge Brasil está aqui também. Obrigado. Muito obrigado mesmo. Fernando Primo, já falei. Ivi está aqui, ó. Tá vendo aqui? Capetão, covardão, dormiu na embaixada da Hungria. É brincadeira, cara. Que notícia maravilhosa. Eu tô vibrando, Samuel. É. Agradecer aí as mais de 900, quase mil ou mais pessoas. Hoje nós passamos de 1.200 hoje. 1.200, olha que maravilha. E aí agradecer, pedir ao pessoal para compartilhar, levar essa informação para mais pessoas, muita gente não fica sabendo, porque se não tiver a oportunidade de ter a você que está nos assistindo e que ela confie em você, naquilo que você é fonte de informação. Agradecer aí ao Gilbert, né, à TV Resistência, abraçar vocês, e acho que essa semana nós vamos ter muitas boas notícias que vão aplainar um pouco esse problema que nós estamos vivendo desde 2013 com o crescimento da extrema-direita no Brasil. Porque a gente tem que pegar a cabeça da cobra. Pegando a cabeça da cobra, você já vai pegando os outros filhotinhos de cobra, os ovinhos da serpente, e nós temos que usar a força do Estado brasileiro
para voltar à normalidade democrática no país e recuperar territórios que hoje são dominados pelo crime organizado, não só no Estado do Rio de Janeiro, mas no restante do Brasil. Foi um grande programa, fico feliz aí pela nossa audiência, pela participação. Muito bom, muito bom. Estava fechado aqui. Silvia Maria Castro Zanini, eu não acredito que você veio escrever uma coisa dessa aqui na nossa live, companheira. Sinceramente, eu não acredito. Por que você não vai lá para Revista Oeste? Digita aí, você não conhece? Revista Oeste. Vá para lá, companheira. Como é que você veio xingar a gente aqui? O meu irmão Givaldo Arruda está aqui lembrando, tá? Ó, permaneçam na resistência. Hoje tem mais, às 19 horas, aqui. Tá? A gente vai receber pela primeira vez uma outra professora, o Samuel, professor. A gente vai receber a Regina Fazioli, professora, aqui no canal, nesse projeto que é um projeto popular, um projeto feito por Feitosa Ramos, por Francis Estiva Santana, Josineide Luna, o Carlos César, a Eva Donda, Silmara Simonetti, né? NR3 Tom está aqui, para Ana Arruda, para Boca Braba, para o nosso Benhur, para Maria de Lourdes Bitarães. Maria de Lourdes Bitarães, que bom que você está aqui. Olha aqui, ó. Rogério Z. Hungria Hotel, Covardão, 72 horas. E aqui o K. O K está aqui, ó. K entre nós, SS Oficial. Sou fã. Muito bom o comentário de Samuel. Realmente é genial, né, K? Genial mesmo. Obrigado a todas, a todos. Desculpa ter passado aí 8 minutos, mas hoje foi importante passar, tá bom? Samuel, grande abraço. Muito obrigado, meu querido. Valeu, obrigado a todos. Valeu.